Eu parei de gravar vídeo porque eu não podia gravar vídeo porque eu tinha muitas aulas. Então bora lá jogar Subsurf, que eu sei que vocês gostam. Vamos lá. Eu lembro do último vídeo lá do Subsurf, muitas views, né? Vamos lá jogar. Tô meio gripado, gente. Repara nisso. Ó, viu? Tá bem melhor. Beleza. Eita! Acho que é a temporada da bundinha. E eu quero bater 2.000 inscritos. Vocês lembram, né? Que eu queria revelar meu rosto. Bora lá. Não! Meu Deus. Difícil, né, gente? Não. Acho que eu só vou colocar um pouquinho de barulho. Bora lá. Não! Meu Deus, tá muito ruim. Beleza, gente. Eu fui mudar o personagem aqui. Rapidinho. Eu não tô falando muito, né? Que eu tô desacostumado. Já parei de gravar, né? Vocês sabem. Gravar é difícil, né? Eu nunca mais vou editar meus vídeos. Meu Deus, tô batendo. Agora foi. Essa parte aqui é difícil. Gente, pra quem não conhece as coisas que eu não pegando moeda, não come. Eu tô aprendendo a fazer umas bolas aí. Calma aí, gente. Voltei. Fui ver uma coisa aqui. Bora lá fazer as coisas. Beleza. Tem que ser essa aqui. Não consegui então, mas deixa. O que importa é jogar. Beleza. Bora lá. E quem criança aí, ó. Dia das Crianças tá chegando. Então feliz dia das crianças pra vocês também, quem é criança. Feliz dia das crianças. Gente, aconteceu um erro aqui rapidinho. O jogo saiu aqui. Meu Deus. O jogo saiu. Calma aí, deixa eu ver pra fora. Tô fazendo fora. Bora lá começar então. Só vou resolver essas coisas aqui, ó. Quem não viu a nova temporada do Subsurf tá bombando. É tipo as coisas da Vandinha mesmo. Que tem tipo uma personagem menina que realmente parece a Vandinha. E o policial é o pai dela. Tipo se fosse isso. Nossa, é muito ruim.
Essa também não vale, né? Bora lá. Acho que não dá pra subir pra cá, então bora pra cá. Dia das crianças, eu pedi pro meu pai, eu posso, no dia das crianças, você come um bolinho, eu pedi pra ele, não sei se ele vai trazer hoje ou amanhã. Bora ver se ele vai trazer hoje. Bora lá. Que é isso, gente? Ai, gente, ó. Foi 5 minutos. E eu vou jogar 3 jogos, tipo, de coisa. Então, eu vou pausar aqui rapidão. Vou jogar um pouco de Vou jogar aqui, gente. Vou jogar Stumble Guys, quem não conhece. Stumble Guys é um jogo aí, gente, que eu já tô com uma skin especial. 2, na verdade, uma skin mística. Meu sonho era ter sido skin. Stumble Guys me dando. Só que eu só tenho 2, mas épico não tá completando. Então ainda tá de boa. Bora jogar um pouco o novo mapa. Girar agora. Girar de aqui. E vem uma chance de versão especial, ó. Vou jogar aqui. Qual dos dois que eu jogo? Acho que eu vou jogar esse. Eu sou obcecado por Block 10. Vou lá, quando chegar lá eu mostro pra vocês. Voltei, gente. Tamo quase lá. Bora lá, bora lá. Tá travando, tá, mas é o único jeito, né? Ó. Passei. É o laser dash. É difícil o laser dash. Meu Deus, já tem pessoa morrendo. Olha o tanto de... Ai! Meu Deus, gente, é difícil jogar Block 10. Não é fácil, né, menino? Mas é porque ele tem o laser dash. Esse outro mapa ia ser um pouco mais difícil, mas ia ser de fácil também. Eu aqui, ó. Vambora. Bora ver laser 3. Difícil. Vamos aqui. Queria só uma minha coração. Meu Deus! Mas que é papel também, né? Beleza, bora jogar ali. Ai, fui, meu Deus. Agora bora tentar conseguir essa coroa. Que se eu não conseguir, toco 3. E eu tô com muita vontade também. Bora lá. Não cai, é arrumado agora. Da última vez eu acho que vocês acharam no vídeo. No outro vídeo sobre o gás. Que aquele lá não era muito bom. Isso, não é na internet, tá ruim. Vambora, gente. Ai. Aqui, pegar as coisas aqui. Peguei aqui. Ai, eu vou pro 7 aqui. Calma aí, gente, beleza, bora ver que vai cair aqui, que vai cair. Bora ver. Por favor, skin boa. Já tenho. Ai, meu Deus.
Olha, esse vídeo aqui é mentira. Eu joguei. Mentira. Mentira. Gente, eu nem vou. Beleza. Bora ver. 15. Ah, podia ser 20 também. Beleza. Bora ver. Não sei o que eu ganhei. Aqui. Tá bom. Aqui, ó. Vou montar minhas skins. Em comum. Não é comum. Tem um Robbuild, ó. Robbuild é bonito. Eu tenho esse e outro piloto vermelho. Cadê? Aqui. Eu tenho esse. Tenho esse. Só. E esse aqui que eu ganhei, já tinha. Aí vou mostrar qual que eu tenho. Esse, né? Aí tem esse robôzinho aqui. Na primeira época, quando eu comecei a jogar. Esse esqueleto aqui eu queria. E a lendária que eu tô usando. A minha primeira lendária. Esse é um místico, especial e outro especial. Eu vou usar banana. E tem esse ataque aqui, ó, que eu ganhei especial. Eu não sabia que era especial. Eu pensava que era ruim. Aí eu ganhei e pensava que não era nada. Eu pensava que era papel. Bora lá. Barabam. Agora eu volto. Gente, aconteceu o mesmo bug igual do certo. Esses bugs tão chegando pra cima de mim. Meu Deus. Eu tenho Robbuild, eu tenho aquele bichinho ali. Eu não tenho esse bichinho aqui, ó, com a blusa rosa. E tem um bichinho de chapéu verde aqui. Tenho quase tudo. Então, bora jogar qual? Esse ainda? Aqui, assim, ó. Michel Springs é difícil. Acho que agora não. Eu vou aqui primeiro. Agora eu vou aqui primeiro pra ver se vai acontecer alguma coisa. Não mudou nada. Não é dica de nada. Nada. Não tem dinheiro. Vou gastar. Caminho, aqui eu vou criar um grupo que eu sei fazer. Então bora jogar um zero. Meu mapa favorito. Aqui. Ai, vamos jogar no meu mapa favorito. Criar. E jogar. Vambora. Bora lá, gente. Bora, Bill. Bora lá. Tá carregando. Tá carregando aqui. Tá carregando. Como é que tu desistiu da minha garrafa vermelha?
Aí eu sei fazer as pulas. Aí agora se eu não pular, põe. Foi. Ixi, já vai acabar o tempo. Beleza. Fui! Bora lá. Ganhei a coroa, porque fui eu mesmo que tava jogando. Se eu acabasse, eu ia perder, né? Finalmente o destino está conspirando a meu favor. Lógico que não, passar do lado que é muito curtinho. Deixa eu ver se é o mesmo que eu jogo. Bora ver. Então, um vídeo aqui, porque espero que vocês tenham gostado. Meu pessoal.